Bom dia! Como é que você tá? Você tá bem? Tá tudo certo com você? Você já tratou de beber água hoje? Hidratation. Seja bem-vindo para mais um vídeo compilado. Dessa vez não é apenas um compilado qualquer, e sim um compilado de habilidades, de poderes. O compilado das melhores lutas, os vídeos das melhores lutas. E eu vou te falar que eu fiquei bem feliz com esse compilado, porque eu vi quantos efeitos especiais tem um monte de ver. Mas gente, ó, vai tá muito louco. Sério, selecionei aqui os vídeos com as melhores lutas. Eu nem sei qual que é o tema, só sei que se tem luta é porque tá da hora. E é isso. O critério foi a treta e nada mais. Então você já deixa o dedo no gostei, já compartilha esse vídeo, se inscreve no canal e ativa os sininhos das notificações. Eu sempre falo isso, os sininhos das notificações são a melhor coisa. Já segue no Instagram também, gente, porque o Instagram a gente precisa crescer também, gente. Vamos bater 100 mil seguidores aí no Instagram, que eu sei que aqui é a tropa do Ganhemo. Tropa do Ganhemo Supremo! Você é da tropa Ganhemo, e se você quer ter uma semana Ganhemo, um ano Ganhemo, me segue lá no Instagram. É. Então é isso, minha gente, bora ver os vídeos das melhores lutas. Finalmente, Minecraft! Ah, esse seu jogo é jogo ruim! Oh, não vem de novo não, hein? O Roblox é muito mais legal que esses aí! E lá, tá usando droga! Eu tô falando sério! Eu sou o Carlos Roblox, não fale mais nada, criança. Ele não sabe o que diz. Ah, é você que tá errado! Acalme-se! Eu sou Carlos Minecraft. Eu crio mundos. Ah, eu sou de graça. Mas você é chato. Ora seu! Nani? Yoaimo! Hori, está se aproximando? Tome isso! Agora eu vou te mostrar uma espada de verdade. Nani? Perdemos! Se querem ver mais batalhas entre Carlos, comente aqui. Jogar Fortnite é perda de tempo. Ué, por quê? Fortnite é chatão. Não é não. Free Fire é muito mais melhor. Mas você tá errado. Acalme-se, eu cuido disso. Eu sou Carlos Fortnite e você está errado. Eu não tô mentindo. Calme, eu lido com isso. Eu sou Carlos Free Fire e Free Fire é melhor. Quando vai admitir que é fraco? Eu sou mais rápido que você. Eu sou mais bonito. Vamos acabar logo com isso. Agora. Os dois são muito fortes. Isso é tudo? Esse é o... Eu sou Carlos Minecraft. Vocês não são pares pra mim, afinal... Eu amo. Minecraft é legal. Minecraft é legal. Minecraft Zemo. Bom, como nosso videogame quebrou, eu vou pedir pra mamãe comprar o PlayStation. E PlayStation? Vamos pegar o Xbox. E nada, é mó ruizão, os botões é tudo o contrário. Nada vem aqui, pai. Acalme-se, criança. Eu, Carlos Xbox, sou superior ao PlayStation. É mentira. Calma, criança. Eu, Carlos PlayStation, só rio da sua cara. Eu tenho mais qualidade. Eu tenho jogos exclusivos. Eu tenho mais processamento. Yo, Aimo! Minha energia! Você não sobrevive sem suas pilhas! Nani! Esqueceu que eu sou mais rápido! Os dois é forte! Sim! Mas o quê? Eu sou Carlos PC Game. E esses dois videogames são inúteis comparados a mim. Fala pra eles, Carlos PC Gamer. Em relação a dinheiro, vocês... Yoaimo! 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 Perdemos! Droga, tá travando! Claro, fica usando esse Xiaomi velho aí! É melhor que iPhone safado! iPhone é muito mais bonito! Não adianta ser bonito se não é humilde! Ele é muito mais melhor! Acalme-se, criança! Eu sou Carlos iPhone e esse serzinho inferior pobre tá inveja! Ah, se lascar, seu folgado! Não ouça o que ele diz! Eu, Carlos Xiaomi, sou acessível! Eu sou bonito, tenho status e você é pobre! Ora, seu! Nani? Eu sou belo e rápido. Não pense que eu acabei... Ah, ai, travei. Viu, Xiaomi Android é ruim. Você trincou a minha cara. Posso travar, mas tenho resistência. Agora você vai sentir a minha ira. Eu vou destruir você. O que aconteceu? Acabou a bateria. E
Android Zemo. Chegou o momento. Hora da luta. Round 1. Fight. Hadouken! Hadouken! Fudão! Arequifu! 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 Jorioken! Segredo de vó! Uá! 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 Segredo de vó! Você ganhou! A outra vó! Foi derrotada! Perdemos! Ganhamos! Raça absoluta, além da consciência, esse é o poder que beira a onipotência. Que gritaria é essa? Mãe, mãe, tem uma coisa horrível no quarto! Ah, deixa eu lá ver. Ah, é um monstro! Querida, o que houve? Um monstro! Ah, deixa eu lá ver. Ah, é horrendo! O que a gente vai fazer? Talvez... Sim. Ora, ora, ora. Eu sou Carlos, barata. Morra! Yo-ai-mo! Pode deixar, eu cuido disso! Yo-ai-mo! Nem meu poder funcionou! Vocês são seres inferiores! É isso, não tem jeito. Sim. Vamos fazer agora! Quem mesmo? Ai, pai, por que o Hashirama dá um pau no Madara? Vou parar esses dois. O tio do ramen é melhor. É, tem razão. Mas pai... Tão de castigo até pegarem um Lázaro. Pai, pai, por que o Goku é melhor que o Vegeta? Ela tem razão. Mas, querida! Tão de castigo até o Kakashi ter pai! O que foi, filho? Ele tá vindo, mãe! Eu sou Carlos Covid! E agora? Isso aqui? A variante Omicron! Agora não existe o meu poder! Estão todos atrás de mim agora! Quem é você? Eu sou o Carlos Vacina e eu vou proteger vocês! Ele não vai te salvar! Tomem isso! Jutsu multi-anticorpos das sombras! Deixa eu ver, não foi? Farei sempre o possível para proteger! Vamos ver de novo! Muito álcool! E morreu. Yeah, Carlos Vacina nos salvou! Ah, vencemos a batalha, mas não a guerra. O importante é que pelo menos... Protegemos!